Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Felipe com mais um vídeo para Xprem 17 no canal. Tô aqui com o Boeing 737 Max 8 novamente. Já passei um pouquinho entre São Paulo e Rio de Janeiro. Esse vídeo é o número 76, se não me engano. Então bora lá, eu capacito com a aeronave e quando estiver quase pronto eu volto. Bom, as pessoas, os passageiros já estão embarcando. Vou pegar aqui a carga. Eu acho que já vou testar o pushback configurado, tá? Embarque encerrado. O locador já está a caminho. Coloquem-na sobre o nariz e a boca. Ajustem o elástico em volta da cabeça e respirem conectado e pino de derivação inserido. Pode soltar o freio de funcionamento, comandante. Após terem fixado a sua... Informamos que seu assento é flutuante. Iniciando o pushback. Possui luzes indicativas de emergência ao longo do corredor, no teto e nas saídas localizadas em duas portas dianteiras, quatro janelas sobre as asas e duas portas traseiras, onde não é permitida a colocação de bagagens durante pouso e decolagem. Localizem a saída mais próxima de seu assento. Solicitamos a leitura do cartão contendo as instruções de segurança que se encontra no bolsão da poltrona à sua frente. Por determinação da Agência Nacional de Aviação Civil, ANAC, é proibido o uso de aparelhos transmissores de radiofrequência como microcomputadores ou mouses sem fio, que devem permanecer desligados durante sua permanência a bordo da aeronave. Meu nome é Helena, chefe de cabine deste voo e junto com a equipe de comissários estaremos à disposição para tornar o seu voo ainda mais agradável. Obrigada por sua atenção. Sair desse vídeo, galera. Eu tô pensando que passou o canal de Fintech Xprem 11, tá? Ainda ouço depender de se perder, tá?
atrás de uma princesa, talvez só voltar com um câmbio meio sucinho. Rebocador desconectado e pino removido. Vou sinalizar a sua direita. Vejo você em breve. Tenha um bom voo. Refrigerante, água e café. Aqueles que desejam
feed stabilized, Mr. Burchell, as you said.
flight. Esse embarque remoto. Vou terminar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Eu acho que tá sofrendo com o Rio de Janeiro. Mas tudo bem. Falou e fui.